palavra do Senhor nos diz em João 3,16 que Deus amou o mundo de tal maneira que entregou seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. Podemos observar tão grandiosidade que é o amor de Deus. Que amor é esse? Que foi capaz de ficar por um determinado tempo longe do seu Filho para que nem eu e você ficássemos longe dele pela eternidade. Então, para observar de que maneira nós podemos retribuir ou tentar, pelo menos chegar perto de uma grandiosidade de um amor desse. E aqui eu paro para pensar, como que podemos fazer isso? E creio que nós podemos fazer isso de tal maneira. É andar como Jesus andou, amar como Jesus amou, caminhar como Jesus caminhou. E que nós hoje em dia pudéssemos nos rasgar para que Jesus viesse aparecer em nossas vidas e para que nosso próximo possa nos ver também. Que amor é esse que um dia me alcançou e que te alcançou também? Deus amou o mundo de tal maneira que ele deu seu único filho. Gosto muito dessa passagem, mas tem uma outra que eu gosto também, que diz: se Deus entregou seu único filho por amor de nós, ele não nos daria juntamente todas as outras coisas? Nós temos que entender a nossa posição que nós temos, que é de filho, e a posição de Deus, que é de pai. Deus não é o nosso padrasto, ele é o nosso pai. E aquilo que ele tinha de mais importante, ele deu por amor de nós, que foi o seu único filho. Então, às vezes, a gente chega em algumas situações que a gente acha que Deus não nos ama pelo fato de ele não ter nos dado alguma coisa. Se Deus deu o seu único filho, aquilo que ele tinha de mais importante, ele não nos daria as demais coisas. É isso que a palavra do Senhor nos fala. Então, a partir do momento que você entender a sua posição de filho e a posição de Deus, que ele é o seu pai, você vai desfrutar das bênçãos que ele tem para a sua vida. Fique com essa palavra, em nome de Deus.